Fazer um negócio aqui agora, vou mostrar pro Leonardo e principalmente pro Massara. Aqui, Massara. CX. Ó. Sem munição, atirando e se inclinando, ó. Não para com a cabeça nunca, ó. Os caras dizem, ó. Isso aqui é do jogo. Os caras têm que aprender a mexer nos controles do jogo pra aprender a fazer. Ó, vou mostrar pra vocês. Configuração. Controle personalizado. Objetivo. Aqui fica, ó. Inclinar-se para direita. No caso é aqui, né? Ó, original. Tá? Ó. Ó. Não tá inclinando, ó. Eu vou pegar uma munição aqui pra ficar mais complexo vocês entenderem. Esquema. O cara tá me questionando por que que eu inclino tão fácil e atiro ao mesmo tempo, ó. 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 Eu faço vídeo mostrando os controles no celular. Vou fazer parar quando estiver lá em cima aquela plaquinha. Aqui, ó. Tá, vou mostrar pra vocês, ó. Isso aqui é que eu faço muito rápido, ó. Os caras ficam questionando. O cara fica questionando, o cara é cheatado, isso e aquilo. Isso aqui é do jogo, ó. Ó, tô sem munição. Isso aqui é do jogo, ó. Fácil, muito fácil de fazer. Aí tu vem aqui, ó. Ó. A cabeça do boneco tá parada. Tu vem aqui. Configuração, custom personalizado. Tu bota objetivo. Ó, tua incline é normal, é ali. Tu atira no R2. Só que tu pode usar dois comandos no mesmo botão. É isso que os caras têm que aprender a fazer, ó. O jogo todo te dá recurso. Aqui tu vai botar inclinar-se para direita. Quer ver? Eu vou inclinar para a esquerda na hora de atirar. Ó, inclinar-se para direita, inclinar-se para direita, ó. Ó lá, tá invertido, ó. Vendo? Ó. Aí, ó. Automático, ó. Não é eu que tô inclinando, é o jogo na hora de atirar que inclina automático, ó. Por quê? Porque eu botei o comando rápido pra ali, ó. É isso que os caras fazem, os caras botam o comando rápido. Quer ver, ó? Olha com a mira aberta. Quer ver? Eu vou botar pra single, ó, um tiro só. Olha que ele vai inclinar toda hora na hora de atirar, ó. Ó. Só a cabeça, ó. Quem gosta de jogar DMR, que nem tu, Massara, ó. Tem que pegar isso aqui, ó. Ó, tu não toma mais capa, mano. Isso aqui eu aprendi muito tempo com o NKP, com o Neco. Só que eu não jogo esse troço aí. Esqueci de falar, isso aí que tu gosta de jogar, ó. Só o problema é o comando da mira, né? Que ela fica fora, né? Tem que pegar a mãe. O cara tá de sniper, tu deu tiro e já te inclina, ó. Eu gosto de usar na. Ó. O que que acontece? Se tu tá DMR, tu dá um monte de tiro, dá dois de tiro automático.